Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games, World of the Games. Subscribe now! E galera, é o seguinte, velho. Antes de começar, galera, peço pra vocês deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo dessa série, beleza? Nem do GTA V, nem nenhuma série do canal, beleza? Então estamos aqui, galera, com um retorno da série do Prince of Persia. Prince of Persia. The True Thrones, galera, beleza? Olha só, tá aqui a capinha. Ó. Focando aí, beleza? Galera, antes de começar, deixa seu likezão, se inscreva no canal. O canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Mostra ela aí. Até bugou. Nossa. Vai matar o bicho aí, ó. Vai logo. Roubar o cenário, né? Olha aí, galera. Deixa o likezão, uma nossa neguinha. Olha aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui pra mim, aqui, aqui. Ô. Oh. Olha aqui. Ai, que zoinho bonitinho. Ai, que zoinho bonitinho. É a dentuça. É a dentinho, é a dentinho. Olha os dentinhos. O nome dela é dentinho. As barbinhas. Ai, que bonitinho, nossa. Vamos lá, então, galera. Dito isso, bora lá continuar o nosso episódiozão, hein. Aumenta pra mim, por favor, o volume. Passem no canal do Duke aí, galera. O Dutch Vanderland. O canal do meu irmão, beleza? Vê se tá no máximo. Por que você está fazendo isso? Nós não fizemos nada errado. Yeah. Vamos lá, galera. Vamos lá, se você jogar ainda, né, galera? Parei um tempinho e esqueci como que era. Vamos lá, galera. Deixa o likezão aí, ó. Se ficar meio cortadinha a tela, galera, perdão mesmo aí, beleza? Espera que tenha no lugar certo, né, galera? Não lembro onde que era. Vamos lá. Primeira vez jogando, tá, galera? Só lembrando aí. Ah, filha da mãe. Já era. Nossa! Perfeito, galera. Vamos lá, hein? Ver se não tem nada pra cá. Vamos lá. Beleza. Vê se tem alguma coisa aqui fora. Um tapete aqui. Opa! Achei ele. Vamos lá, hein, galera. Esperar ele vir, galera. Deixa o likezão aí, ó. Se inscreva no canal. Vou arrumar só um pouquinho pra vocês aqui só. Câmera. Aí, pegar a vida aí, galera, junto. Vamos lá. Espero que esteja pegando normal, galera. Vai ficar meio cortadinho mesmo, tá? Infelizmente. Esse jogo ele veio com um problema, galera. Bora. Beleza, já era. Opa! Whatever it is, it will continue until you have defeated the vizier. You cannot help these people. Then let us make haste. Vamos lá, galera. Tem mais um guardião ali de areia do tempo ali, eu acho. Deve ser mais um tanque, eu acho, pra negócio. Vamos lá. Agora. Não, bobão! Beleza, galera. Vamos lá. Guardião agora, hein. Perfeito, galera. É isso aí, mano. Bora que bora, velho. Vamos lá. Vamos ver que nós ganhamos. 100 areias de crédito, galera. Tá bom. Vamos lá.
ver. Deixa esse por aqui, né? Tem uma porta aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver. Opa. Beleza? Beleza, galera, vamos lá. Opa. Beleza. Um lugar pra cá. Não, deixa esse só pra cá. Perfeito, galera, vamos que vamos, hein. Vamos lá. Nossa. Caramba, velho. Nossa. Vem pra cá aqui. Ah, ali morre. Não tem nada pra cá, galera. Vamos lá então, hein. E agora? Tô indo onde dá, tá, galera? Vamos lá. Tá bem bonito o cenário, hein? Tá me lembrando muito Assassin's Creed, galera. Nossa, esse bicho aqui é chato, galera, de se virar. Bora! Beleza, galera. Vai, precisa de areia pra não morrer. Boa. Perfeito, galera. Já era. Vamos lá. Gostosinha, galera. Estamos jogando muito, hein? Primeira vez que estamos jogando. Não, bobão! Perfeito. Mas que caramba, hein, cara? Bora lá. Deixa o likezão, galera. Se inscreva no canal, eu tô gravando mais tarde. Eu vi, galera, umas 17 e pouco aí, quase 18 já. Olha só que cenário incrível, cara. Na moral. Aí tem câmera primeira pessoa, pelo que eu me lembro. Tem, né? Aqui, ó. Da hora, galera. Muito da hora. Bem feito, hein, mano. Não, é só pra testar. Ah, deixa eu ver. Bora, cara! Boa!
pegar esse daqui, galera. Perfeito, vamos lá. E agora? Onde que é agora? Essa é a questão, né? Ali. Service. Show yourself that I might thank you. Bora lá, galera. It's very strange. I wonder. No. It is silly to think such things. Vamos lá. Tem que filmar uma espada aqui. Ah, não acredito que ele viu. Ah. É. Ah, filha da mãe. Sobe. Sobe. Tá usando a mesma tela, tá, galera? Tá de brincadeira comigo, hein, cara? Vai, tire mais uma vez. Brincou, velho. Na moral, tá bugado. Caramba, cara! Aí! Não, bobão! Perfeito, vamos lá. No more rooftops. Indeed, irritating little detour. But let us be on with it. Head down to street level and we will look for a way to regain the rooftops. You are an insistent inner voice, aren't you? Well, someone has to make the decisions. Bora, tem uma plataforma ali. Beleza, galera, vamos lá. É que aqui? Deve ser. Estamos jogando bem, galera. Tô voltando aí, vou jogar aí, porque eu não lembro direito, né, como fazer. Não tá tão difícil o jogo, galera, igual The Sands of Time, o Wayward Thing. Vamos lá. Perfeito. Vê, tem nada ali não. Por que eu tentei correr na parede, cara? Na moral. E agora?
E agora? Ah, não, tá certo, galera. Tem um pontinho aqui, ó. Aí, ó. Perfeito, agora sim, ó. Vamos lá. Opa, sabia. Beleza, galera. Abriu duas portas. Vou ir nessa daqui, beleza? Primeiro, pra ver. Perfeito. Vou pôr uma caixinha aqui. Vamos lá. Opa. Ah, é um upgrade de vida, galera. Vamos lá. Tamo jogando bem, galera. Tamo ruim e mal, né? Bem mal no tempo. Vamos lá. Da mãe. Aí, boa. Boa, galera. Vamos lá. Ah, tem que esperar o negócio. Não vi, galera. Perdão. Vamos lá. Beleza. Perfeito, galera. É isso aí. Beleza, galera. Aumento de vida aí, ganho. Deixa o likezão, galera. Se inscreva no canal. Lembrando, galera, que a série do The Sands of Time e a do Prince of Persia Wayward Thing, que é o anterior desse, já está completo no canal, beleza? Se eu conseguir, vou deixar pra vocês a playlist aí no completo aí, beleza? Vamos lá. O que eu vou ter que fazer aqui? Vou ter que correr e pular, né? É isso mesmo. Então, pessoal, passem lá. O canal do meu irmão também tá no primeiro comentário fixado, junto com o canal do André. Deixa lá, galera. Tá sendo um jogão, hein? Não me arrependeria de ter comprado essa trilogia. Vamos lá. Lembrando que é minha primeira vez jogando, tá, galera? Todos? Vamos lá. Beleza. Vamos lá. Vamos ver? Nossa! Que isso, galera? Nossa, galera, o que eu vou fazer? Opa, tem umas marcações na parede, galera. Vamos lá. Olha, ó. Bora.
Para aí, vai derrubar eu! Beleza, galera. Vamos lá. Eu acho que é isso. Ali quebrou. Então agora é outro lugar, eu acho. Vamos lá. Ali, ó. Tem outro lugar ali. Bora. Aí, boa. Não! Perdão, galera, errei sem querer. Caramba. Boa. Beleza, galera. Vamos lá. E agora? Agora focou a câmera, galera. Se dá pra bater. Dá. Nossa. Assim, Rafa, eu queria ver você. Tá aí a batalha, Rafael, que nós falamos, Rafael. Hein? A representação da batalha, né? Nem sabia disso. Arena, arena lá. Lembra? Aham. Caramba. Nós falamos ontem mesmo desse meme, Rafael. Vamos lá, galera! É isso aí! E agora? Perfeito, galera. Continuamos daqui no próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado. Já dá pra salvar? Fiquei com medo de não salvar. É isso aí, cara. Deixa o likezão, galera. Se inscrevam no canal. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Passem no canal do meu irmão. O canal do André tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo. Confere também, galera, a playlist do Descendants of Time e a do Wayward Thing, beleza? Tá no primeiro comentário na descrição do vídeo, beleza, galera? Confere lá, depois você assiste essa. Mas que jogão, hein, galera? Recomendo demais essa trilogia. Então tá aí. Continuamos aqui no próximo episódio, galera. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Finalizei, pra não é, fô? Só fala então, se inscreva no canal. Inscreve no canal aí, galera. Nós. Valeu, galera. É isso aí. Deus abençoe todo mundo que assistiu. E continua aqui no próximo episódio, hein, galera. Jogão, hein. É isso aí, galera. Valeu, falou. Fui, tamo junto, é nóis. Valeu.